water spot. Oi, Ryder. Oi, Zuma. Já viu o Chase? Ele estava agora com a gente. Quando menos espera. Então, como podemos perder esse suspeito? They're so cute, Zeus. Oh, he's got it. Blakey, come here. Hi, Blakey. Hi, Blakey. Where's that stick? Where's that stick? Uh-oh. Where's that stick? Where's that stick? Se quiser prosperar aqui, é hora de trabalhar.